A Polícia Civil do município de Nova Monte Verde cumpriu o mandado de prisão em desfavor de Juliana Silva, que foi abordada em uma boate daquele município. O mandado de prisão de Juliana foi expedido pela comarca de Sorriso por ter envolvimento na morte de Juliano Aparecido Martins em julho de 2017. Na época, o tio da vítima, Genival Gomes dos Anjos, de 35 anos, foi preso quando tentava fugir de Sorriso quando foi abordado pela polícia na MT-242, sentido Ipiranga do Norte. O tio confessou ter atirado em Juliano, que tinha 21 anos, e acabou morrendo devido aos ferimentos. E o mandado de prisão foi expedido em desfavor de Juliana, que fugiu de Sorriso. A Juliana, ela é foragida da justiça, possui um mandado de prisão contra si, expedido pela comarca de Sorriso, no estado de Mato Grosso. Em 2017, ela foi partícipe de um crime de homicídio, em que um tio veio a matar o seu sobrinho por conta de desavenças ali familiar. Hoje, na data de hoje, o investigador de polícia conseguiu localizá-la e dar fiel cumprimento ao mandado expedido pela justiça. O delegado Eugênio Rude, da Polícia Judiciária Civil de Nova Monte Verde, destaca quais serão os procedimentos após a prisão de Juliana. Eu já entrei em contato com o delegado de Sorriso e informei do cumprimento do mandado de prisão. Informamos ao juízo local também e comunicamos à Secretaria de Justiça e Segurança Pública para que ela seja encaminhada para o presídio feminino de Colíder,